E eu vou começar aqui já puxando um, que a gente tem o mais tradicional, que a gente vai acabar falando, é o score de Framingham, né? que começou a partir da cidade de Framingham com uma coorte em 1948, se não me falha a memória, que eles acabaram pegando essa população e acabaram seguindo essa população por pelo menos 10 anos. E analisaram né? os principais fatores de risco que a gente já sabe até hoje que são os tradicionais, os clássicos. Então, é, essa coorte, óbvio, que eu estou olhando só uma cidade... É, tô olhando na década de 40 isso daí, então muita coisa mudou, mas a gente acabava levando muito em consideração lá pá, idade, hipertensão, dislipidemia, é, diabetes, tabagismo, né? Não considerava algumas coisas que a gente sabe que são importantes, como histórico familiar, sedentarismo, a dieta, função renal, por exemplo, presença de microalbuminúria, inflamação, não tinham biomarcadores na época, né? Não tem essa história da gente ficar usando LPAzinha, que a gente fala bastante aqui nos nossos episódios do videocast, não fala de proteína C sensível E também era o que, que a gente tinha em 48 para tratar a hipertensão. Tinha o que? Beta-bloqueador, talvez começando ali, algum diurético tiazídico, mas não tinha nada praticamente do que a gente tem hoje para o tratamento de uma uh, hipertensão, por exemplo, como o IECA, BRA, uh, bloqueador de canal de cálcio. A gente acabava não tendo um tratamento tão efetivo para tratar a dislipidemia, como as estatinas, por exemplo. Então, talvez esses fatores de risco é, pudessem até estar um pouco mais superestimados, porque eram, eram doenças que eu não tinha um tratamento tão eficaz quanto eu tenho hoje. Então, óbvio, é, teve o seu papel na, na formação da cardiologia moderna, né? como os principais fatores de risco, estabeleceu muito bem isso, a corte ainda está em segmento até nos dias de hoje, até os descendentes né, do score de Framingham que foram avaliados naquela época ainda estão sendo avaliados ainda hoje, mas ainda assim é um score que ele tem uma visibilidade de longo prazo muito limitada, a gente acaba, tá, a gente está falando de um score que vai ver o risco cardiovascular dos pacientes numa faixa aí de daqui a 10 anos, né? e a gente está falando de pacientes pelo menos acima de 40, 50 anos, então tem os seus problemas, não vou falar de um uma predição de muito longo prazo, não tô abordando pacientes mais novos. E isso acabou gerando a necessidade de desenvolver mais novos, outros novos scores, né, outras estratificações de risco. E é um score que a gente ficou muito familiarizado, mas parece que em 2013 também tivemos alguma outra mudança aí, né, Lapa? É, pois é, Zé. O, o estudo de Framingham é né, um dos principais estudos da história da cardiologia. Lembrando que esses fatores de risco, que para nós, né, são tradicionais hoje em dia, não foram tradicionais em determinada hora. Perfeito. Exemplo, o um estudo seminal, né, que determinou o colesterol aumentado, né, principalmente o LDL, estava relacionado com risco cardiovascular. Então, Veio do anos, estudo sim. de Framingham, original, foi publicado em 1961, né, então até lá não tinha-se essa clareza, como a gente tem hoje, né, <laughs> Ainda tem pessoas que discutem isso, né? É. Uma coisa que foi descoberta, coloque é aí, quase 65 anos atrás. E depois, ah, tá não, é, puxando tá até ruim. a palavra é, deslipidemia, é, a gente é. teve só o 4S em 94, né? Em relação ao tratamento de a redução com estatina Entendi. e redução de risco cardiovascular também. Isso. Demorou décadas, né? Até entre você saber que era um fator de risco, você ter uma terapêutica de fato eficaz foram décadas ali, né, mas o Escola de Framingham tem papel crucial na história da medicina, mas tem essas limitações que você falou, né, era um grupo geográfico ali específico, praticamente todos os pacientes eram de pele branca, caucasianos, né, então tem uma série de restrições que para você usar ele ali em todo o mundo né? é complicado. E aí, bem, desde a década Sociedade de cardiologia batem muito nessa tecla de que é importante você predizer o risco cardiovascular do paciente, não é só dar uma olhada ali para ele subjetivamente e dizer ah, esse paciente aqui me preocupa mais, não tem que quantificar isso e por mais que tenham limitações essas calculadoras, você quantificar é melhor do que ir no subjetivo, o primeiro ponto. Segundo ponto, quando chegou lá para 2013, como você falou. Saiu um score que a gente cobriu na época aqui no, no Cardiopapers, lembrando que o Cardiopapers é finalzinho de 2010. Então, eles propuseram uma, um score novo, né, chamado ASCVD, né, que são é, é, doença cardiovascular aterosclerótica, né, basicamente, né. E já era um upgrade em relação ao score de frâmina, né, porque, por exemplo, já entrava pacientes afrodescendentes, por exemplo, entre outros fatores. Então, ele tinha um fator editou melhor do que o score de Framingham inicial. Mas ainda não era o score perfeito. Exemplo, ele foi feito com vinte e poucos mil pacientes. Era um público razoável, mas não era gigantesco, né? Muitas vezes, nesses scores, os pacientes com doença renal crônica mais terminal, estágio 4 e 5, não entravam, então eram subrepresentados, né? Então, uma série de fatores que também limitavam, mais uma vez, né? A medicina tá sempre evoluindo e tentando achar fatores melhores. Mais de 2013, até agora, finalzinho de 2023, as sociedades americanas, principalmente a American, recomendavam o, o Score SCVD. A SBC já tem seu Score oral, e o ESC, né, a Sociedade Europeia tem o Score 2, né. Que a gente já comentou também em outro podcast. Esse não dá nem para você abrasileirar, porque quando você vai calcular, você tem que dizer de que lugar, de que país o paciente é. Se é de Portugal, se é da Alemanha, aí e... E o score depende disso, né? Porque o risco cardiovascular pode ser diferente de país para país. Mas é isso, assim, cada macro região tem scores de risco diferentes. E quando a gente chegou agora, finalzinho de 2023, teve essa prova do, do PREVENT, que a gente vai continuar discutindo aqui, que foi bem interessante. Perfeito. E eu, eu queria acrescentar só que o que a gente usa, que é o score de risco global, ele derivou do Framingham, como você bem comentou. E a gente tem isso estudo do ELSA também, que foi. Um estudo multicêntrico aqui, longitudinal, que acabou avaliando. Então, um estudo longitudinal de saúde no adulto, que também foi aqui do Brasil, que foi validado o score de risco global com base nisso. Né? É, a gente também tem algumas diretrizes, né Lapa, que é, tem a de lipidemia que acaba da American Heart, que acaba batendo muito no SCVD, para a gente definir qual é a meta de estratificação daquele paciente, para a gente definir se o... É, qual é o alvo de colesterol que a gente vai buscar, qual a redução em percentual que a gente vai querer. E a diretriz de 2019 da American Heart também de prevenção primária, né, de, né, de, de medicina preventiva, também acaba abordando muito o SCVD. Mas como você comentou, né, a gente acaba tendo diversos scores, né, uh, com todos indo com a mesma limitação. Né? São scores que vão ver para daqui a 10 anos, são scores que vão ver apenas o risco. É, de alguns desfechos isolados, né? E em populações também, pelo menos acima de 40 anos. E muitas vezes a gente está querendo fazer uma prevenção, num um paciente de 30, de 20 e poucos anos, que já procura a gente por conta disso. E eles acabam sendo subrepresentados, né? Então a gente acaba não podendo estimar o risco cardiovascular daquele paciente que chega com 30 anos. Não vou saber se daqui 60 quando ele tiver uns 60, 70 anos, ele vai ter algum outro risco também, né? Fora isso, a gente também tem outros fatores de risco que foram se desenvolvendo. É, a gente sabe que doença renal crônica, como você bem comentou, é um grande fator de risco. É, presença de proteína na, uri na urina também acaba sendo um grande problema. E por isso a gente acabou tendo essa novidade que é o Score Prevent.